Agradecer, né? Igual o nosso amigo Roberto falou, passei por essa casa aqui duas vezes, dois mandatos de presidente, só tenho a agradecer mais uma vez pelo reconhecimento, pelo apoio, pela votação dos meus amigos. É igual o Roberto disse, a gente tem falha, tem, né? Não é toda hora que a gente consegue fazer tudo que, certo, mas a gente tenta dar o melhor da gente para estar tá conduzindo os trabalhos. Então, aprendi muito. Reconheço muito isso, que eu aprendi muito com isso. Fiquei muito feliz por dois mandatos de presidente, porque me ajudou muito na minha vida política, né? Conhecer mais. E só tenho a agradecer, porque dois mandatos direto, né? Assim, né? É diferente, você até fica estranhando quando você começa a primeira reunião. Mas quero aqui também parabenizar o nosso presidente e desejar ele boa sorte, né? Com pouco que eu aprendi, o que precisar de mim, sempre estarei à disposição para estar ajudando. Eu acho que a gente é uma equipe e tem que estar todo para o bem da nossa cidade, para o bem da população. E também quero aqui falar com os vereadores, o Jorge, amigo Jorge, vereador, como sobre os quebra-mola, né? Isso aí a gente ficou 4 anos aí cobrando. A gente tem que sentar, ver com o prefeito, porque sobre os quebra-mola hoje está proibido pela justiça, está na justiça, desde o mandato de 2016. Desde 2016 está paralisado. A gente trabalhou aqui 4 anos sem conseguir nenhuma indicação de quebra-mola, porque está na mão da justiça. Eu até acho importante a gente sentar, ver com o prefeito o que pode ser feito, ir na justiça para tentar, porque tem lugar que precisa e talvez tem lugar que tem que nem precisa. Nós sabemos da importância, sabemos que precisa muito, mas precisa de resolver isso também. Foi uma coisa que a gente bateu na tecla em 24 horas durante 4 anos e não conseguimos resolver nada. Então, acho bem importante essas palavras e a gente está correndo atrás disso aí para estar voltando a fazer esse quebra-mola e talvez até tirar alguns lugares que estão errados e colocar alguns lugares que precisam. Mas agradeço ao Roberto aqui também pelas palavras, né, que a gente sabe o trabalho do presidente não é fácil, mas também, no mesmo momento, ajuda a gente muito conhecer e estar mais por dentro da legislatura, mais por dentro de tudo dessa casa. Mas aqui é só agradecer mesmo, a desejar a todos aqui uma boa sorte, né? Quem chegou agora. E a gente está à disposição de estar trabalhando junto e fazer o bem pela população. Também quero aqui agradecer, eu não podia deixar de agradecer, a senhora ex-secretária Thelma de Oliveira, né, pelo trabalho que ela foi feito na nossa cidade. Eu acho que hoje não está de secretária mais, mas a gente tem que reconhecer que fez parte da administração, ajudou muito, né, teve destaque na merenda de qualidade, economizou muito, com essa economização comprou dois veículos para a educação. Então acho que a gente tem que reconhecer, parabenizar pelo trabalho que foi feito, né. Pena que não está com a gente mais, mas a gente tem que reconhecer e parabenizar pelo trabalho que ajudou a compartilhar, né, ajudou a administração, com certeza. Então, quero parabenizar, também quero que seja enviada uma moção, parabenizando ela pelo trabalho, pelo trabalho e pela organização da nossa Secretaria de Educação que teve. Não sei o porquê que saiu, qual foi os problemas, mas eu não podia deixar de agradecer e parabenizar, que fez parte da administração, eu acho que a gente tem que reconhecer. São essas minhas palavras, presidente. Muito obrigado. Só dar um recado, que esqueci de agradecer também aquelas pessoas que confiaram em mim mais uma vez, né? Estou indo para o 4º mandato, 3 mandatos e meio, acho que é muito, muito gratificante isso. O segundo vereador mais bem votado, mais uma vez. Então eu tenho que agradecer a todas as pessoas de Paraopeba, agradecer sempre, porque nós sabemos que hoje a gente está aqui como vereador. Tudo depende de Deus, mas é o trabalho da gente sempre sério, correndo atrás. E é por isso que, graças a Deus, a gente foi reconhecido. Então, quero agradecer e dizer também que, na frente dessa presidência da Câmara, que eu fiquei por 2 mandatos, sempre ajudando o município, sempre devolvendo o dinheiro que foi gasto, o dinheiro que não gastou. Esse ano agora, nós devolvemos para o prefeito R$800 mil, onde eu fiz uma indicação para estar comprando uma van, 18 lugares, para levar aquelas pessoas da hemodiálise, que necessita tanto, né? Nós sabemos que aquelas pessoas que fazem hemodiálise
já passa uma situação ruim, então está sendo transportado em uma Kombi. Eu fiz essa indicação para o prefeito, que desses 800 mil que sobrou esse ano da nossa casa, que pudesse indicar uma van de 18 lugares para estar levando as pessoas que fazem diálise para Sete Lagoas. Acho que merece mais um conforto, uma qualidade, né, de transporte para essas pessoas. Então, eu acredito que o prefeito vai estar atendendo esse pedido, porque aquelas pessoas necessitam, todos nós sabemos. Então, fico muito feliz por isso, de estar conseguindo fazer esse trabalho, indicando e dizer que a Câmara sempre trabalhou sério, não gasta dinheiro à toa. Todo ano a gente devolveu 500, 800, 600, e todo mês ajuda com 20 mil para o nosso PA, para estar fazendo a diferença e estar ajudando no atendimento ali daquele pronto atendimento. Só essa minha palavra. Muito obrigado, presidente.